Bom dia, turma boa. Como é que vocês estão? Vocês estão bom mesmo por aí? Pessoal, ó, coisa nova aí, ó. Coisa nova. Quem trabalha, a gente trabalha caladinho, honesto. A gente vai juntando uns trocadinhos, ó. Viu? E de uma hora pra outra aparece coisa boa aí, ó. Pensa numa maquinazinha de solda atrevida, viu? Aí, pessoal, comprei ela, tá com 2 dias. E eu vou dizer, está me surpreendendo com o eletrodo que essa máquina consegue derreter, viu? Só, pessoal, que eu não ligo máquina de solda entumada. Aí ontem, nas pressas de ontem, eu botei esse disjuntor aqui, ó. Ele é até trifásico, mas aqui é um positivo e um negativo. Eu vou tirar ele daqui, ó. Já passei óleo nessa chapinha, vou botar ele aqui, ó. Viu? Vou botar ele aqui, ó. Porque aí eu engato o fio da máquina de solda nele, ó. Porque eu não gosto de usar tomada, pessoal. Viu? Acontece de queimar essas bichas que são inversora, placa, né? Eu não gosto. Vou botar o disjuntor aqui amanhã. Tô fazendo aqui, pessoal, um martelinho para quebrar solda. Viu? Tô fazendo aqui este martelinho para quebrar solda de uma talhadeira. Pessoal, vou engatar aqui o outro cabo aqui, ó. Viu? Ah, tem uma travazinha aqui, ó. Viu, ó. Até que o celular é ruim de focar, pessoal. E vamos ligar, né? Fiz esse cabão aqui, pessoal, de um fio grosso. Viu? Pra me soldar aqui os implementos, o maquinário que não dá pra botar aqui, né? E foi uma benção essa máquina, pessoal. Já nós temos muita ferramenta aqui em casa. Não adianta eu falar tudo, mas lixadeira, esmeril, furadeira, chave pneumática, chave, um bocado de coisa nós temos. Agora tá faltando mais dois implementos para a oficina ficar no ponto. Que é o corte plasma, né? Pra gente fazer corte em chapa grossa. Sempre assim. Porque o corte plasma para mim é fazer boca em disco, é só cortar um cano, um ferro grosso pra gente botar no implemento, vai servir muito. Tô vendo a possibilidade de juntar dinheiro para comprar um. E um compressor, pessoal. O meu compressor é 25 litros. O corte plasma tem que ser ideal, um de 100 litros para cima, né? E o meu compressor quebrou o cabeçote em cima. E a gente daqui o fim do ano a gente conquista isso aí, pessoal. Trabalhando, né? Trabalhando certinho. E vai dar certo. Vamos aqui ligar a máquina, né? Espera aí, pegar aqui a salda. Tá aí, pessoal. Compressor esse aí, ó. Quebrou o cabeçote. Isso aí é motor ré dos outros que eu tô ajeitando. Ah, vocês não tem nem interesse nisso aí não, né? Aí tá aqui, ó, pessoal. Isso aqui tudo é pra colocar no tratorzinho Valnet, ó. Ó, isso aqui, ó. Temperatura elétrico, ó. Um orímetro. Quem me deu foi seu Colares em Fortaleza, ó. Um contador de RPM. Isso aqui eu já tenho, pessoal, há 2 anos. Eu ainda coloco. Aí aqui é o soprador térmico. Aqui é coisa de oficina. Isso aqui tudo é ferramenta, ó. Viu? Bombinha de engraxar, graxa. Tudo é ferramenta aqui que a gente tem guardado, ó. Viu? Como eu vivo de consertar motor dois tempos, casa tá cheia. Vamos pra cá. Aqui, pessoal, eu comprei esse tampãozinho. Esse aqui é um cano velho que eu tinha. Tá aqui o outro pedaço, ó. E guardei os eletrodos aqui dentro, né? Deu os eletrodos aqui dentro. Comprei a luvinha. A gente tem que ter esse óculosinho. Aqui é broca, escova. Vamos lá ligar a bicha, né? E aqui o disjuntor, ó. Ligado. E vamos ligar aqui a potência. Ela vai demorar a ligar um pouquinho, pessoal. Ela faz a leitura, ó. Aí, pessoal, tá em 157, que eu já andei dando umas bagunçadas, mas o 7018, ela com 145, ela derrete bem o 7018, viu? Aí tamo aí, viu? Agradeço a vocês aí que estão acompanhando nós, pessoal.
É uma correria danada, pessoal. Agora a gente tinha muita coisinha velha pra ser feita com saldo e nós não tinha, que a outra marca de saldo, ó. Quebrou tudo. O que é que quebrou aqui, pessoal? Os baribones que faz casa de barro, e a gente mandou derrubando aqui. Ele entrou dentro e fez uma casinha. Uma casinha no ventilador. Aí quando eu liguei a máquina, o ventilador não rodou, ele esquentou, fumaçou. E isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui, se vocês souberem, pra que é isso aqui, viu? Isso aqui foi o que fiz ontem nas pressas, olha. Será que o cara salda bem, ó? Foca, sei lá, ó. Salda lindo, não salda? Esse aqui o eletrodo acabou, pessoal, ficou desse jeito, ó. Ficou mal feito, mas eu vou terminar, viu? Vou terminar aí essa salda que eu tô enchendo de dentro pra fora. Pessoal, isso aqui é pra nós carregar nosso reboque com silagem. Foca, meu filho. Rapaz, sei lá, tá vacilando, viu? Isso aqui é pra nós carregar o reboque nos braços hidráulicos do trator. Pra mim soltar o reboque com o trator, pra ficar enchendo com a tiradeira pra ir voltar de trás e engatar, eu preferi fazer esse sistema aqui, ó, com furo no maçarico. A gente bota no braço hidráulico do trator pra gente engatar lá no reboque, sabe? Tá mais fácil de procurar, sobe e desce o braço hidráulico pra achar a altura. Vai ter utilidade, vai ter um vídeo aí nós trabalhando com ele, nós fazer a silagem, viu? E é só agradecimento, viu? Vamos trabalhar pra nós comprar nossas duas máquinas, o compressor e o corte-plasma. E tamo por aí, né? Na graça de Deus. Tchau.